No último dia 31/12, as lojas Wagner Varejo fizeram a alegria da população grajaúense no bairro Frei Alberto Beretta. Uma programação com muito churrasco, brincadeiras e o sorteio de vários prêmios para os clientes. Dentre eles, duas motos Pop 110 zeradas. E não ficou por aí, mais duas motos já estão à disposição para mais um super festival de prêmios aos clientes que fizerem suas compras acima de R$20. Wagner Varejo, aproveite para economizar de verdade comprando na terça e sábado verdes. Duas lojas para melhor atendê-lo, uma no setor rodoviário e outra no Joana Batista. Acompanhe agora os melhores momentos desse grande evento. We'll be right back.
Wagner, é perigoso. Vira pra cá, pra câmera. Conjunto. Jônia Batista. Peraí, rapaz. Convende a compra do doutor, a clínica do doutor. Eu não posso subir! Vira pra cá, pra câmera aqui. Mostra pra menina aí. Descobriu o nome do cara. Esse aqui acabou de ganhar uma panela elétrica. Mostra aqui, mostra aqui. Pode mexer lá de baixo. Isso, ajuda as crianças aí. Segundo, é uma panela elétrica. Isso aí, acabou de ganhar uma panela elétrica. Vamos! Comprou, acreditou e... E ganhei. Qual o seu nome? Cleande, Nascimento Araújo. Cleande. Pra cá. Cleande. Balança, tira aí, meu filho, vai. Balança, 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 vai lá embaixo.
Ele já trouxe uma. Pop vermelha. A pop vermelha. Daniela Alves de Souza. Mostra pra cá. Daniela Alves de Souza, Rua Marli Sarney, sem número, rodoviária Grajaú, Maranhão. Aê! É a vermelhinha dela. Aê! Tá aqui, ó. A nova irando. A primeira moto é essa aí. Amanhã nós vamos pegar cedo, no Cagar dos Pintos. Lá do almoço. Lá do almoço pra pegar a negadinha, né? Verdade. Compensa isso aí. Você tá ficando complicado demais, não dá pra esconder. Quando a sua mão tá aumentando, eu te amo.